Esperando por essa chance, por essa oportunidade, e eu acho que eu consegui corresponder à altura. Agora é voltar para o clube, continuar trabalhando, e no dia 7 de maio esperar com bastante ansiedade para ver se meu nome vai estar na lista final. Pessoal, ó, foi ótimo, encerramos o ano, essa parte do ano, com uma boa vitória. O time jogou, trabalhou bem a bola, teve lá uma outra dificuldade, foi se ajeitando como a gente estava fazendo antes. O que acontece? Vocês estão jogando para serem campeões. Vocês têm chance de serem campeões. Pensem dessa forma. Não existe pressão para serem campeões. Vocês têm qualidade para serem. Pronto, só isso. Galera, obrigado pelo apoio, pelo incentivo com toda a seleção. E agora nos vemos na Copa. Espero que todos vocês nos empurrem, torçam pela gente, que a gente vai fazer de tudo para trazer esse caneco para o Brasil. Um grande beijo, fiquem com Deus. Valeu.